Olá, turma, tudo bem? Agora iremos para a parte 2, que se trata de como realizar a avaliação econômica sob incerteza por meio da linguagem R, empregando simulação Monte Carlo e funções financeiras do R neste momento. Então, já instalei esse pacote. E também este pacote já estão instalados e ativados. E agora mostrarei qual é a nossa mudança. O que está para baixo eu vou deixar. Eu vou criar aqui um jogo da velha para a gente poder fazer um novo Y agora, que vai ser menos o I0, permanece, menos o I0. Mais essa função aqui, ano.pv, PMT. O PMT vai ser a receita. Aqui ela vai aplicar o fator de valor atual. PMT é a receita, depois o I é a TMA. O N vai ser igual a vida mais valor residual que divide um mais TMA elevado à vida. Perfeito. Vou colocar mais um aqui. Então, esse ano.pv, ele faz o papel do fator de valor atual. Beleza? É a mesma coisa que eu fiz aqui na unha, essa parte aqui. Porém, já tem uma função nativa do R para fazê-lo. Beleza? Bom, pessoal, então, recapitulando, essa função de anuidade PV, essa parte aqui tem o mesmo papel disso aqui, que é o fator de valor atual. O valor residual, eu uso a função do montante, que no caso de funções prontas do R, nós usaremos a função NPV. Só que em cash flow zero, é zero mesmo. CF aqui, que é o cash flow em qualquer outro período, é o próprio valor residual. Tempo aqui é a própria vida e a TMA. Então eu vou rodar tudo novamente para vocês verem. Compilei tudo aqui. Está gerando aqui as 500 mil simulações para depois executar o histograma. Então, isso aqui que nós fizemos na unha é possível também fazer por funções prontas do próprio R. Vamos verificar se vai dar resposta de probabilidade parecido ao anterior. Se não me engano, ao simular com esta função, deu 22,93% aproximadamente a probabilidade de ter prejuízo. Vamos ver agora o que vai acontecer. Ele já rodou. O histograma está aqui. Aparentemente tem um histograma muito parecido com o da aula, com o da outra função, perdão. Muito parecido. Comando curve, já mostrei. Inclusive esse gráfico ficou muito parecido da aula passada. Vocês podem lá buscar a referência. E agora calculando o risco, 22,93, ou seja, mesma coisa. Então agora um plus para vocês, que dá para trabalhar com avaliação econômica sob incerteza por meio da linguagem R, empregando funções financeiras do próprio R. E aqui os pacotes que eu utilizei. Até a nossa próxima aula.